Adelson, você precisou do torneiro agora em patrocínio na CNC Torneadora. Fala com o meu amigo Luciano e o meu amigo, irmão, camarada Cristiano. Aí, ó, eu falei pra você que dava certo, tá vendo? É boa vontade, filho. Quando o cara tem boa vontade, o serviço sai. Com a parceria com o Rodrigão Tratores, atendendo o grupo Acauã. Meu grande abraço. Precisou do torneiro CNC, viu? Não esquece.